Olá, brilhosos e brilhosas, tudo bem com vocês? Hoje eu trago essa maquiagem. Chapeleira maluca, isso, versão feminina do chapeleiro maluco, já que há muito tempo atrás eu fiz a versão masculina dele, então eu quis trazer uma maquiagem mais glamurosa, mais feminina, com bastante brilho, coisa que o chapeleiro mesmo não tem, tá bom? Então trouxe essa versão aqui, eu espero muito que vocês gostem. Todos os produtos que eu usei nesse vídeo foi da Color Make. Então vocês encontram os produtos da Color Make. A maioria deles vende na loja alineborges.com.br e lógico que tem cupom de desconto que é Renata Monteiro, tudo junto. Tá bom? Vou deixar aqui na descrição do vídeo. Então, se você quiser aprender a fazer essa maquiagem, você já sabe, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, gente, já escondi as minhas sobrancelhas e agora eu vou para a minha pele, deixar tudo branquinha. E para isso eu vou usar o Clown, tá? E vou usar o novo diluidor. Isso mesmo, esse aqui é o diluidor de maquiagem que eu vou testar hoje, porque eu recebi essa semana e já vou logo testar. Então eu pego aqui um pouco de Clown, coloco na minha plaquinha, ó, tá lacradinho, coloco umas gotinhas de diluidor e vou com a espátula mexendo. Isso vai facilitar, deixar mais molinho ainda, mais emoliente o Clown, tá? Vou pegar o restinho que tem aqui na minha espátula, vou passar no meu rosto, que eu já aproveito e limpo minha espátula. E vou deixar meu rosto todinho branco, tá? Gente, agora eu vou usar o pó translúcido para poder selar tudo, deixar bem seladinho. Bom, gente, agora eu vou dar um brilho nessa pele e para isso eu vou usar essa asa de borboleta aqui, que ela brilha pro violeta, assim fica bem bonito. E vou passar com um pincelzinho em todo o meu rosto. Vai ficar uma pele de porcelana. Agora com pancake rosa fluorescente, eu vou fazer os contornos do rosto. Ele seco mesmo, tá? De um lado eu vou fazer o olho roxo e desse outro lado aqui eu vou fazer o olho azul, tá? Então eu vou fazer os esfumados assim, usando os pancakes, ele seco mesmo, tá bom? Aí no cantinho daqui eu vou pegar esse vermelho fluorescente também, que é um pancake, e para dar uma cor aqui, ó, vou acrescentar aqui nesse cantinho, ó. Gente, olha que legal, ó. Só para dar uma cor. Vou pegar o amarelo fluorescente e também vou fazer a mesma coisa aqui. E aí, ele mesclando com azul, vai ficar meio verde. Aí eu volto com um pouquinho do azul para ajudar o degradê aqui das cores.
Mesma coisa eu faço com o roxo aqui desse lado. Feito isso, gente, eu quero usar esses novos pigmentos que eu recebi da Color Make e eu vou pegar. Deixa eu ver. Vou pegar esse daqui que é meio verdinho, que ele, na verdade, ele é um verdinho. Aplicar aqui assim, ó. Vamos ver como vai ficar. Só na pálpebra, amor. E desse outro lado, eu vou aplicar esse daqui que ele é um pink. Lindo, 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 lindo. Vou pegar da tampinha. Vou aplicar aqui, ó. Deu um brilhinho a mais aqui na maquiagem. Vou dar uma puxadinha aqui com o roxo para dar um acabamento aqui, ó, no nariz. E a mesma coisa eu vou fazer com o azul desse lado de cá para dar acabamento. Na sobrancelha eu vou usar essa paletinha aqui, ó, que é de latinha e tem esses aquacolos. Eu vou usar esse laranja para combinar com a peruca, tá? Vou pegar um pincel fininho, vou borrifar água, porque ele é ativado com água, e vou desenhar a minha sobrancelha, tá? Aí na linha d'água, eu vou passar esse lápis branco. Gente, eu vou colar umas pedrinhas aqui assim para imitar as sardinhas, né? Porque ruivinha sempre tem sardinhas, né? Sardas. Então eu vou colar umas pedrinhas simulando as sardas. Bom, depois de ter colocado as sardas, que são pedrinhas, eu vou usar esse fixador que eu também recebi deles de glitter. Vou pegar um pincelzinho e vou dar umas batidinhas aqui, assim, ó, só no ponto de iluminação, de iluminação, né? Onde a gente passa o iluminador. Gente, bem pouquinho, tá? Porque eu não quero que fique muito lambrecado. Então, vou aplicar aqui, ó, só no ponto onde eu quero dar um destaque pro iluminador. Aí eles têm esse glitter aqui, ó, que ele é furtacor. Vou pegar ele. Olha, ele é lindo, lindo, lindo. Vou pegar ele aqui, ó, e vou aplicar, ó. Ele aqui, ó. Olha que lindo que fica. Não satisfeita. Agora eu vou pegar esse daqui que é o filete holográfico, que é muito lindo. Ó, e vou aplicar por cima desse. Vai ficar um escândalo. Ó. Nos lábios eu vou aplicar esse batom roxo em todo o meu lábio, deixando mais o centro sem preencher. Gente, esse batom tem um cheiro tão gostoso. Aí eu vou pegar esse daqui que é neon. E vou aplicar no centro. Vou dar mais uma afundadinha aqui no contorno. Vou pegar um pouquinho do roxo. Vou aplicar só aqui, ó.
um pouquinho da sujeira aqui também. Vou colocar uns cílios postiço de peninhas que vem. Vou colocar esses cílios aqui, ó, e já volto. Prontinho! Não esqueci do dentinho, tá? Vou deixar por último. Vou customizar aqui, né? Vou improvisar. Tem aqui uma peruca laranja. E lógico que tem um chapeuzinho. Vou colocar um sobretudo marrom. E um lenço. Minhas unhas até tá combinando, né? Aí pra ficar mais legal, eu vou colocar luvas coloridas. Bom, gente, maquiagem tá finalizada. Eu fiz aqui os dentinhos. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, clica no gostei para ajudar na divulgação, tá bom? Se inscreva aqui no canal para ficar por dentro de todas as novidades. E toda semana vai ter vídeo novo aqui no canal de maquiagem artística, então você não pode perder. Já ativa o sininho aqui, tá bom? Um beijo enorme com glitter e até o próximo vídeo. Tchau!